Só tem que ir lá no YouTube pra mudar o Só tem nome que ir da lá no transmissão. YouTube pra mudar o nome da transmissão. Ó, tá ouvindo? Eu fiz live do Eu BF4 fiz agora. live do PS4 agora. Você tem PS4? Eu tenho Não, PS4. BF4, pô. PS4 não tem não, pô. Ah, Que isso? tá. Ah, tá. Ó, pode ver que a última. A live tá com o Pode ver nome que a do última live BF4. tá com o nome do PS4. É, live jogando Live PS4 com a Não, vou marcar só o Só Texugo, pra dar velho. uma Maria desgraçada. Maria Luísa. Que Texugo pode ir bem. Bem, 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 bem. É que eu falo, como foi? Tio, eu posso colocar aqui isso pra carregar no plano de ligar no Tem alguém vendo a live aí? Tô escutando bem, velho. Eu? Ah. Era eu pra incomodar mesmo. Ó, marquei só live Ligar de R6 festa, com amigos. Depois eu mudo o nome. Só pra não ficar BF4. E aí? Fica parado aí, fica parado de novo. É, eu sou a vítima, né, Teixu? É pra me ver como é que é a hitbox do jogo. Caraca, é bem perfeitinho. Nossa, quem tem briga pra jogar no sapão rapidão? Mano. Quem tem briga pra jogar no sapão, vai rápido. Espera os caras no sapão. Não, rápido, joga a câmera lá fora. Eu não gosto de ficar aqui não, velho. Não era mais fácil você jogar na janela. Não é porque eu ia jogar ali no bagulho. Daí você fez o cara gastar uma birimba. C4! Peraí, que é isso? Só pra ganhar um pouco. Não, para na janela que é melhor. Ah tá, de boa. Que boa. Caminho protegido. Onde que os caras tá? Ah, não morreu? Ah. Tu deitou. Tá deitado, Valky? Deitado, louco. Eu sei, calmou. Só mata ele pra mim, assim. Tem cara mirado aí, ó. Aí que não morreu. Ué? Ui, é mentira. Que tá não onde? Era. Embaixo? Tá aqui, ó. Tá ali. Tancou um monte. Tancou tá um aí, monte. Tá aí. Ele vai ruxar em mim aqui, ó. Tô caindo. Aqui. Vou ruxar aqui, ó. Tá ali, morreu. Morreu. Aqui, ó. Tá aqui. Eu perdi ele de vista, velho. Ô, Du, tava me matando lá atrás do carro. Eu perdi ele de vista. Eu matei. Deixa eu abrir com esses quadros. Ô, Daniel, aí chega. Eu quando o Thiago que eu ganhei uma camuflagem de móvel e vou perder hoje. Nada. Eu tenho a de gelo daí que eu ganhei. Ah, pera aí. Preciso marcar o nome do é, pessoal lá na é a arma que você joga. É bem pra essa arma aí. É tipo uns cavalos, tá ligado? Cavalo roxo.
Editar. Editar. Vamos ver o pessoal aqui. Tixuca. Tixuca. O Cavano tá aqui. Cavano. Depois eu acho que ele entra. Então melhor deixar o nome dele. E o pintinho safadinho? E o safadinho? É o Patrick. É a câmera que já tem aqui. Matheus Eduardo. Que acha nome é esse, velho? Ó, depois do. Diego. Cada um tem os personagens, vocês sabem? Jäger do. Creston. Ah, pegando meu. E Bana tem que ir pela garagem, mano, pra estourar lá. Bora lá. Eu marquei todo mundo já. Mantém meu. Calma aí, pô. Tô chegando agora. Olha o que eu fiz. Foi mal aí, mano. Ah, roubar aqui é normal, pô. Eu faço isso direto. A gente quer só pra ganhar a medalha. Deixa uma vez só de cast só. Que eu preciso fazer uma. Não, falta só uma. Também tá fazendo a missão do Castle? Aham. Vamos perder essa e perder a próxima. Daí tu vai ficar vendo essa. A minha live pra ver se alguém comenta. Eu vou comentar. Ó, tem 10. Ó, eu mandou já comentaram. Um cara mandou já. Like e outro mandou. Bora, Danilo. Valeu, tio, foi dito. O outro é o Junior Gamer que tá jogando com nós aqui, ó. Texugo gostoso. Esse safado é miserável. Ele comenta coisa pra ele mesmo. Texugo é um gostoso. Eu tava assistindo a live do tio Vegeta agora, velho. Nossa, o cara errou. Quem é? Drone da Twitch. Eu não errei o drone, não. Eu peguei um drone assim, fraquinho ali. Drone da Twitch. O cara, eu tava parado, o cara já aqui. O Junior, voltei. O Junior não tem headset, né? Ele enfiou o headset no Odyssey Ventuinha, velho. Como que ele vai ter headset desse jeito? Como? Isso, ele botou headset no seu evento, pô. Caralho. Eu quero ficar em primeiro, mano. Que isso? Os caras não tá deixando nada, né? O cara me deixa com um filhotinho de vida. Eu volto e não matar, tá ligado?
Tá garagem. Não deixa ele sair dele. Tá ali. Toma. Ah, ele morreu. Tá indo aí, João. Direito, sua. Ah, sai fora, velho. Eu ia matar, mano. Ela virou bem na hora. Aí, ó. Foi atirar no Jäger, velho. Ela errou o tiro e acertou em mim lá. Desgraçada, velho. Desgraçada. Ela errou o tiro e acertou em mim. Eu matei mais gente aqui, ó. Tem um interesse em evento. Baile de rua. João, pode ser dirigido? Ó. Alphapec? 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 Aí, nível 20, nível 20. Dá pra jogar mais. Ah, tá bom. Fiquei pronto. Barra zero. Porra, ô oh, mano. O cara voltei. Quem é que tava de Jäger ali na minha frente, velho? Porra, mano, a Twitch foi dar um tiro no Jäger e errou e acertou bem no meu peito, velho. Já tava com 20 de vida, 23. Ah, velho. Caralho, vou matar os três. Peguei a Twitch de mano, como já tudo que tu falou, então até que importa. Nossa, colocação litoral. É ele, litoral não. Pô, é por isso que tá dando eco, meu celular tá alto, tá dando eco. Tem que assistir a live baixa. É o NXT, eu acho. É o NXT. Ih, peguei o personagem do Danilo. Pode pegar, pô. Poxa, não liga pra isso. Olha não, a camuflagem, olha a camuflagem. Eu tenho vários aqui. É, pega o Wing aí pra ficar o time das... As garotas. Pega o personagem formal. Olha a camuflagem. Ah, ia pegar Buck, mas não deu tempo. Buck é meio não, pega o Wing. Eu não tenho Wing nessa conta não, ele é muito ruim. Cara, tô conversando que você fica próximo. Você me atrapalha, você não quer jogar? Quero. Eita, tem que entrar. Ixi, morreu, hein? Não foi essa. Você não, pra, mas não. Essa parte deu subo pra bronze. Eu também subo pra ouro 2 já. Vou pegar as câmeras aqui. Ah, o Júnior tá me ligando, miserável. Ô, Júnior, você quer que eu fique segurando o celular, fazendo live e ligação ao vivo? Isso, é. Mano, o bicho é feio demais, não, ó. Não vai atender a minha liga sem ser coisa, pô. Aí vocês vão escutar a voz do Júnior agora. Puta, recusei a ligação. Ó, vacilão. Eu sou muito miserável, velho. Fala alguma coisa aí, Júnior. Nossa! Que dica, ô, Júnior. Ah, fala alguma coisa aí agora? Oi. Aê, melhorou. Ai, porra, tô atirando no. Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu tava respondendo. Tem ali, tem um nessa direita. Ih, eu não tenho granada não, tenho. Ih, eu não tenho granada não. Eu não tô de... Tô tão em cima de aqui, que eu tava procurando a granada pra matar esse cara aqui. Drone e alguém ali.
Ó, tá difícil, pode. Pega o secundário, pega o secundário. Ô, coisa. Deu a volta, deu a volta. Atrás, atrás. Ah, aqui. Pode entrar ou não? Nossa, tem dois ali na porta. Achei milhado e erro. Isso, dormindo, dormindo. Nossa, bugadaço. Restam 15 segundos. Nossa, ele passou rápido, caramba. Eu também entrei, velho. Mano, eu entrei também, velho. Eu entrei, né? Eu sei, jogou pra algum segundo. Não sei o que, tia. Pergunta pro seu tio Jean. O cara pulou em cima da Claymore, matou ele e o King. Ô, Júnior, liga pelo WhatsApp. Pelo Facebook é muito bugado. O WhatsApp. Vai de Bente aí, Danilo. Vai de arame. Eu não gosto de Bente, não. Acabou? Acabou. Não, vai de Val. Bente de arame. E Valk. Ah. Nossa. E vem, pai. Tá bom. Tá ruim. O resto do reporte só pra mim. Que é o principal. Eu acho que a mãe do Gino pegou o celular dele. Ó, Frost, você derruba e eu mato, beleza? Quer forçar aqui comigo, aqui? Não. Não, não, tem que ficar aqui dentro. Aqui eu tenho que ir. Não posso. Make it, make it. Tô na escada, tô na escada. Eu tô cego, velho. Mas mata aí. Deitei, eu matei já. Puta que pariu, velho. Eu ia matar ele. Eu ia matar. Mas não deu. Ele foi e voltou. Ele foi e voltou. Tá dois lá em cima. Tá dois. Tá no telhado. Tá no telhado. Miado, acabei de ir pra trás. Quem que era? Quem que era? Era. Então liga pelo Face, miserável. Então liga pelo Face, miserável.
Não, bota a cara, bota a cara. Mata, mata. Não dá cara não, mano. Dá cara não. Boa. Cara não. Agora objetivo, volta objetivo. Ah, é, está na escada, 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 escada lá. Escada da sala de jogos. Volta objetivo, vai, vai, corre pro objetivo, rápido. Vai aparecer aí, Val. Isso, vai. O cara não fica em cada lugar do objetivo, vai. Fica lá onde tá minha flash lá, Teixugo. E reforça, reforça. Peraí, peraí. Aí, cara, cuidado, velho. Se ele tiver na, no telhado, ele te pega, Teixugo. Não pegou de novo. O cara falou que tá na escada. Volta objetivo, mano. Ele tá em. Fica tá aí, no telhado, você chega pelo barulho. Fica aí, do fica aí dentro disso, fica aí dentro dessa linha. Tá, tá nessa escada aqui, ó. É, tá aí mesmo, tá chegando. Fica aí então. Não vai no rush agora. Aí não, vai não dar cara, só vir na escadinha. É. Meu Deus, não rush, deixa aí. Vou atrasar ele, mano. É a mesma coisa que falar é. Teixugo ruxa, velho. É, longe de jogar, velho. O Teixugo é que nem eu, velho. Escuta o barulho do cara e fica com a mão coçando pra ruxar no cara. É? Tipo, eu ouvi o barulho dele tronando, tá ligado? Eu também ouvi, velho. Se eu já ia procurando onde esse cara tava. Será mais então mesmo? Não, né? Tá quase um timinho feminino. Ó, o Eduardo caiu, internet danada. Ele ficou pistola. Ele falou pra mim não rushar, eu rushei. Ficou pistola. Eu nem tinha o Eduardo adicionado. Agora tem. É cobertura, né? Com certeza. Controle biológico localizado. Não fica aqui. Faltam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu fico com medo dessa janela aqui, velho. Falei? O cara tá tentando fazer spawn ali em mim, velho. Parece aí, seu filho da mãe. Tirei teu sangue que entrou, eu vi, né? Tá? E era logo o Pilce. Vou tentar destruir a Zela, mano. A Zela tá... Ah, sério? Deixa eu vai entrar por onde? Por baixo? Pela janela aqui? É, também tava tentando isso. Vai, vai por aqui então. Eita porra. Ah, mano, o cara pegou no pix que eu abri, arrombado. Corredor, velho. Se eu soubesse que ela tava ali, eu nossa, tinha matado, velho. Que isso? Olha isso. Não, não, não. Dá um look, dá um look. Que isso? Ah, velho. Por que não me falou? Ah, eu acho que era o Eduardo, né? Que morreu ali.
Bom jogo. Melhores? Danilo. Quê? Fala pro Júnior colocar a mira do lado de fora do objetivo. E João, tá não os aliados. Chamou eu pro grupo, né, João? Aí eu fiquei quieto. Os caras tão falando, ai, não, tô no sapão, sapão, vamos todo mundo ruxar. Aí foi um atrás do outro. Thiago, aí eu falei, não sou aqui, eu não sou aqui. Porra, eu... Thiago, agora não vai dar não, velho. Player, André, adiciona você. Vocês. Pera. Já fui lá, já comecei a jogar com eles. Que tava 5x3, levou. Ele que Danilo roubou minha kill, vacilão. O da Falca aqui, né? É. Eu fiquei perguntando onde tá o outro, onde tá o outro. Daí fui ver, cadê você? Tinha caído do grupo. Daí fui passar correndo pensando que tava por ali, se ferrei. Ai que balinha, ai que balinha. Alguém tem Esse cara tá lá no... Nossa, mano, tá marotando. O cara deitado ali, já. Tem jogo. É Blackbeard, né? É Blackbeard, né? Nem ruxa mais. É Blackbeard, ele tá deitado lá no... Coisa marcando. Se não fosse Blackbeard, eu pegava. Se não fosse Blackbeard, eu pegava. Os caras traem raidor. Fica só esperando, né? Ruxava fora. O Teixugo caiu, foi? O Teixugo caiu. Ele deve estar mandando convida, convida. Marquei, ó, tá aqui, ó. Vai, sai ali, Teixugo, sai ali, Teixugo. Ele tá buscando, vai. Ah, Teixugo, sai lá, mano. Ele tá no fundo, lá no fundo. Do outro lado, Teixugo. Atrás. Nossa, tá. Ah, tá. Ele é... Pra pegar assim, tá complicado. Aqui, o Blackbeard, ele tá mirando pra cima toda hora, velho. E só fica esperando nós rushar e aí desceu. Ô, Junior, para de mexer o bagulho aí, mano. Tá. Eles estão vindo tudo pela escada do outro lado. Não, mano, deixa aí. Pode escutar, velho, na câmera daqui de fora. Tá? Olha as câmeras pra ele, mano. Eu tô olhando. Olha as câmeras. Quem morreu, olha as câmeras. Aí, tá correndo aqui, ó. 15 segundos. Ó, tá. Nossa. Ele ia cair no meu bagulho do Lesion e da ela. Lesionado. Nossa, que lindo. Lesionado. É. O João tá ouvindo? Onde que eles foram agora? Eles perderam, eles perderam. Eles ganharam só de jogo, acho. É, sei. Então vai ser cobertura, vai ser.
Ó, o castor tá lá. Pontos só na fase de drone. 240. 255. Tá louco. Também faz botão também. Também. Eu não exporto muito no drone, não. Eu não exporto muito no drone, não. Por isso que eu fiquei primeiro, tá ligado? Sei, mas eu não ligo pra isso, não. É, ganha ponto pra. É, ganha ponto mais rápido. Ele vai tentar fazer spawn agora, no geral. Ele vai tentar fazer spawn agora, no geral. Porque a primeira vez eu quase te matei, foi? Primeira vez eu quase te matei. Otário, otário. Ai, como assim? Ainda bem que eu não falei pra ele. É aquele bugaço. Quando é bomba, então a Valk tava lá. Isso, aí. Estranho o vent, né? Mas eu não tava enxergando nada. Mas eu não tava. É só pra me chamar atenção pro outro entrar. Mano, essa ela é essa. 10 segundos. Ela é chato, né, Danilo? O bagulho dela. É que eu não tinha nem noção de onde o outro tava, velho. Senão eu nem entrasse, não. Eu achei que um tava fora e o outro tava no canto de cá. Um lado direito. Vou daqui. Você não quer cozinha mesmo, melhor? Cozinha? Tá em qualquer lugar. Vai, tá em qualquer lugar. Ah, se tiver tempo de ir, posso. Arame aqui, ó. Olha
Pegar a Twitch? Pegar a Twitch. Peguei. Ó, a IP acho que é, tá bem miada. Ele vai entrar pela cozinha. Ah não, deitei lá. Pegou de dentro. IQ, lá fora tem os... quem tiver ali no... Matei queijo. Tem lá fora, vai lá, Júlio, vai lá, Júlio. Aí caiu ali, ó. O recruta ali. O recruta caiu ali. O recruta, onde? Vai lá, Junior. Mira ali. Nossa, mano. Nossa. Aí cai na frente. Não é o Climar. Aí olha ali, ó. Ah, esse medo ali. Aí esse tá lá no, em cima tá... do teto. Deixa, mano. Teto não, como fala. Não deixa eu descer ele pra pegar o recruta lá, ó, gente. Olha lá, o recruta. Onde que tá o recruto, o Tigrasso? Fica lá embaixo, lá, João. Lá embaixo, João. Não, sai daí. A Ashe não tá aí, a Ashe não tá aí. Fica ali, ó. Tá se falando comigo? O João vai ali naquela janela que tá quebrada. Ó, oh, tô ouvindo passo. Você nem tá no recruto, né? Nossa, mas vocês mostram. Eu tô falando, dando caos, vocês não vão lá. Mas você não fala onde ele tá, velho. É verdade, mas como ele tá lá fora. Sai na direita, senhor. Eles vieram já. Ah, o recruto não morreu. Vocês demoraram. Bota a cara no meio. Boa. Ali tá... Nossa, eu quase disse, eu morri. Aonde? Deita, Dani. Não, levantou. Isso aí, ó, cuidado. Na esquerda. Boa. O time tá lá fora, ninguém coloca a cabeça. Não. Oh, fica lá nessa linha ali do. Não bota a cara, fica nessa linha ali atrás. Não bota a cara, tá. Ela subiu já. Na escada, escada. Ali. Tá na escada. Não, filho, não bota a cara. Bente aí, alguém de arame, isso. Depois dessa tem que até zoar aquele cara, hein? Tá de rato, assim, não. Aí, ó, falei, ó. Reforça todo mundo, deixa eu ficar no time. Ajuda aqui, nós aqui. Já jogou o tempo. Nossa, Deus tá. Força aqui comigo, força aqui comigo. O resto do recurso cobrando. Tô no reforço.
Já gastei os dois. Alguém tem? Alguém tem? Gente, vai tomar no meio do seu olho. Pelo objetivo. Blitz subiu. Levei 4, hein? Que isso? Nossa, nessa daí levei 4, velho. Tá bom demais. Eu levei 1. Tá bom, né? Tá bom, né? Ô, Teixo, você tá na minha frente ainda, me derrava. Você tá na minha frente ainda, me derrava. Mano, eu nunca fico o primeiro que eu te chuvo, velho. Por mais que eu jogue sem zoar, o te chuvo fique primeiro. É meu rock. Fica vendo, daqui a pouco o te chuvo me passa na esquerda. Só confio. Faltou só o Blitz pra me matar, velho. Ô Danilo, olha pra cá. Ô. Quebrou meu turno e deixou. Eu? Não. Nada a ver. E olha que eu miei pra caralho. Olha que eu miei pra caralho. Mentira, olha dois bagulho do Lesen, meu. 10 segundos pra inserção. Tem ela. Tem Pius, tem mais três. Tome! Granadeiro. Nossa! Puta, alguém passou na minha frente. Tiração mesmo. Sabia que ia morrer.
sabia que eu morri. Era muito lugar pra me marcar. Era muito lugar pra me marcar. Eu só tinha duas pessoas só. Mais um de cada lado, velho. Mais um de cada lado. Você estourou com a C4 do lado ali. Eu deitei cano em alguém. Alguém aí, por mim, por favor. Tudo bem? Pode quieto. Eu vou te quieto que eu vou segurar lá pra ninguém. Ó, então. Comecei a live bem, tá bom. Não, mano. Não, mano. É ranker. Que tem, oxi. Essa é ruim. Essa é ruim. Hã? Depois de ti. Coloca um laser aqui, ó. Tô bem aqui na frente, que não vai destruir o cast. Eu vou laser mais pra frente. Joga ali também ou ela? Tem a maruta. Tem nenhum sapão aqui? Não, Fê. Ah, o cara é maruta também. Tá bom, tchau. Matei. O cara deve estar lá de baixo. Ah, tem um sapão aqui, ó. Eu acho que esse cast vai atrapalhar nós. Dedivok. Já tem. Acho que abriram a porta. Vem, Buck. Aqui, ó. Vai abrir com ela. Eu montei. Tá fechado. Descendo a escada. Entrou. Vai. Que insano, velho. Ó, Danilo. O primeiro lugar, Danilo. Ah, velho, sai fora, velho. Eu matei 15, velho. Se você ficou em primeiro, velho, esse jogo é muito roubado, velho. Olha isso. Mano, olha isso, velho. Sai fora, velho. Eu matei 15, velho. Por que você tá em primeiro? Você deu TK, velho. Ah, mas sai fora, velho.
Vamos chamar isso. 3 kills, velho. De 3 kills, velho. Olha, 15. Mano, eu dei 4 assistências aí. E não ganhei. Aê, mano, e não ganhei nada, velho. É necessário conectar-se para precisar conectar. Ah, vai tomar no cu, véio. Ainda não ganhei nada, velho. Olha lá na live, velho. Não, você ganhou, só que bugou. É, mano, vai tomar no nada. Ó, você, ah, mano, falou, falou. Quem vai sair, Teixu? Já, Teixu? É, mas não joga. Beleza, falou, falou. É. Ó, ganhamos pelo menos, Teixu. Lado bom. Mas não ganhei nada, ela caiu até o servidor. Alô. Falou, falou, falou. Meu jogo bugou, velho. Meu jogo caiu no servidor. Ei, você viu? Cadê o Júnior? Porra, velho. Vai ter que ver. Aí, conecta de novo. Cadê o Júnior? Cadê o Júnior? Mano, até na live o bagulho bugou, velho. Por que os caras saiu? Por que os caras saiu? Rapaziada, vamos de terra. Eu não tenho. Beleza, então. Vamos jogar Rainbow, então. Beleza, tô vendo aqui. Ah, não, mas se eu tivesse como, tava do meu jeitinho. Entra aqui, né? Porque aqui, na verdade, o calor, de verdade, não tem mais fome. Anda, beijo. Ele vai jogar de novo? Ah, não, eu prefiro calor. Mas você sabe que se você ligar o ventilador perto de você, não vem pra mim, não. Convida aí, pô. Eu vou jogar porque convidei ele já. Ele vai jogar, Danilo? Quem é o Júnior? Eu acho que não, velho. Quem é o Júnior? Tá até agora. Não, velho. O Teixuco saiu. Deu falha. Entrei, mano. Não, eu chamo você ele. Eu chamei ele, então. Jô.
Danilo, entrei. Não chegou o convite aqui não, pô. Não chegou o convite aqui não. Agora chegou. Agora chegou. Tá dando falha. Tá dando falha. E aí, Panda? Falei. Falei. Vamos jogar? Não, velho. Não é que a gente tá uma bosta. Então, convida ele e você, João. Na sua casa mesmo. Na sua casa mesmo. Que boa. Du, você entrou no esquadrão dele? Eita porra. Esse é o que? Esse é da praia. Esse bardo do Ido. O Felipe tá aí? Ô Du, Du. Convida eu. Tá carregando aí. Oi, amor. Não, fica aí, amor. Eu quero acabar o mundo com você na linha. Olha o suco aí, vai pra cova. Eu vou assoprar, vou ficar te ligando. Vou ficar soltando. Tá bom. Tá bom, mexendo. Eu não quero morrer de cabelo grande. Quero apertar o cabelo. Tá bom, né? Tá bom, deixa eu mutar o nome pra você, gente, senão vai aparecer coisa. Umas palavras que não desce, não. Oi? Oi? Quem falou isso? O João. Não entra lá, não entra. O... entrou no convite dele aí, o pão de queijo. Não. Você quer, João? Pra quem entra em outro grupo? Du, convida. Quero, o outro já convidou já o dele. Mas deu falho dele, caralho. Calmou, também tô... ah, deu falho. Pô, a net dele acho que não é aberta, não. Minha net é aberta. Já volto, já volto. Entra no meu aqui, mas tá. Entra no João, no João. No João, no João. Entra na dele, entra na dele. Ele tá dando falha, velho. Por quê? Ele tá dando falha, velho. Por quê?
Deixa eu reiniciar o jogo. Entra aí o... É isso, mais fácil. Não, reinicia não. Troca o perfil. É, vou trocar o perfil mais rápido. Deixa eu ver se a live como tá. Tem 4 likes. Vira de novo do vídeo. Aí fala assim, seu telefone pode ligar a qualquer coisa. Eu vou dar uma carguinha aqui. Entrei por de queijo. Pô, agora vai jogar um cabeça. Eu acho que o áudio nosso tá muito baixo. Mano, mas jogo não quer abrir não, velho. E aí, cara? Vocês decidiram? Chama aí. Valeu. Essa merda agora não quer nem abrir. Fechar de ver essa bosta. Jogo bugado. Quem que falta? Falta eu. Meu jogo bugou, velho. Ô, vou sair do jogo. Boa sorte pra vocês. Por quê? Eu não quero mais Adu, que? Onde que tá? Onde que tá? Onde? Por quê?